E aí, galera, boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão? Como é que tá? Saudade de vocês, há quanto tempo que eu não vim aqui, fiquei um tempo, aí uma semana, se não me engano, sem vir aqui no Periscope. Olha só, galera, todo mundo presente aqui, deixa eu ver, BH, Fortaleza, Santarém, Cambé, Paraná, Muriaé, que mais? Goiás. Putz, muito legal, muito legal. Fiz essa viagem rápida, já tô de volta e retomando nossos estudos. Por falar em nossos estudos, enquanto vocês diminuem as mensagens, hoje a dica vai ser a respeito do artigo 136 do Código Penal. Enquanto vocês diminuem as mensagens, deixa eu comentar algumas coisas com vocês. Quem me acompanha nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, perceberam que às 9h30, 9h40 hoje eu postei o revisaço para o Ministério Público Estadual. Muitos alunos perguntando: Rogério, e o revisaço para o MP? E o revisaço para o MP? Saiu hoje. São mais de 3 mil páginas. Mais de 3 mil páginas. Quem comprar o revisaço vai ter mais de 3 mil páginas. E de 200 e, se eu não me engano, 29 ou 49, está saindo por 160 e pouco, tá bom? Então aproveita a pré-venda que está saindo com mais de R$ 60 de desconto. Logo, logo vai sair outra leva de revisaço, vai sair revisaço para a Defensoria Pública, fiquem tranquilos. Já saiu da magistratura, já saiu do MP, vai sair da Defensoria Pública. Está saindo aos poucos, por quê? Tivemos que atualizar. Muita atualização, tá ok? Estão perguntando da Sofia. A Sofia já capotou. Capotou. A viagem não dormiu nada no voo. Fica assistindo todos os filmes possíveis e imagináveis, não é verdade? Um abraço pra galera do Acre. Então a Sofia já capotou. Diminuo aos poucos as mensagens e deixo também dar mais um recado antes de falar do artigo 136. E aí eu vou até pedir para vocês diminuírem mesmo a mensagem, porque eu vou querer ouvir a resposta de vocês. Diminua um pouquinho as mensagens, diminui um pouquinho, galera de Arco Verde, diminua um pouquinho. Palmas presente, boa noite, hoje pela primeira vez, olha só, Palmas presente, Pernambuco, diminua um pouquinho as mensagens, ó. Você, Gambará, Pernambuco também? Então diminua um pouquinho, ó. Você que tem os meus livros e comprou pelo site da Juspódio, Penal Geral, Penal Especial, Código Penal para concurso e o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Se você comprou um desses quatro livros, nós fizemos uma experiência essa semana. Vou repetir: quem comprou e já viveu essa experiência, faz um joinha aqui. Pera aí, não é? Eu não fiz a pergunta ainda. Não fiz a pergunta. Vou fazer agora. Se você comprou Penal Geral pelo site esse ano, Penal Especial. Se você comprou Código Penal para concurso, se você comprou o Estatuto da Pessoa com Deficiência pelo site da Juspódio, percebam, grande Arthur Trigueiros, professor Arthur Trigueiros, grande, um abraço para você, nosso professor de penal, grande professor de penal. Ó, Arthur, presta atenção, galera, se vocês compraram Penal Geral, Penal Especial, Código Penal, Estatuto da Pessoa com Deficiência, a editora Juspódio fez uma experiência. Sabe aquele artigo que eu publiquei nas redes sociais comentando o estupro de vulnerável, estatuto da pessoa com deficiência? A editora Juspódio mandou por e-mail um texto para vocês acrescentarem aos livros. Receberam ou não? Então quem recebeu faz assim, ó. Quem recebeu esse e-mail da editora Juspódio faz o joia, faz aquele joia nosso lá. Quem recebeu, aí ó, galera recebeu. Só recebeu quem comprou pelo site esse ano. Quem comprou pelo site esse ano deve ter recebido esse texto. E foi uma experiência nova. Por que uma experiência nova? Porque agora eu vou me comunicar com vocês que estão comprando o livro pelo site assim. Alguma novidade? Tunga! Eu vou pedir para mandar em tempo real para vocês. Eu vou pedir para mandar em tempo real para vocês. Tá bom? Então, pessoal, vamos lá, vamos lá. Quem tá respondendo que não recebeu, veja na caixa de spam. Muitos não receberam porque foi direto para a caixa de spam. Dá uma olhada. Muitos receberam, como eu estou percebendo.
Tá? Semana que vem mesmo eu vou mandar um texto para vocês comentando uma questão que caiu na prova do TJ do Amazonas, tá ok? Então eu vou mandar material complementar para vocês que compraram os livros. Então agora diminui um pouquinho, vamos comentar o crime de maus tratos, artigo 136 do Código Penal. Eu tenho três dicas para dar, que são dicas importantes para concurso envolvendo o delito de maus tratos, seguindo aquele nosso ritmo de comentar cada um dos artigos do Código Penal aqui no Periscope. A primeira pergunta que eu faço para vocês envolvendo o 136 é o seguinte: o 136 ele pune a seguinte conduta, ó. Ele pune expor a vida ou a saúde de pessoas sob sua autoridade, guarda ou vigilância, para fim de educação, ensino, tratamento ou custódia, quer privando-a da alimentação ou cuidados indispensáveis, quer sujeitando a trabalhos excessivos ou inadequados, quer abusando dos meios de correção ou disciplina. Então vejam, olha só. Vejam que o crime pune basicamente expor a vida ou a saúde de pessoa sob sua autoridade, guarda ou vigilância. Qual é a primeira pergunta que eu tenho para fazer? Pode praticar o crime de maus tratos? Pode praticar o crime de maus tratos? O companheiro em face da companheira, por exemplo? O marido em face da esposa? É possível maus tratos do marido para com a esposa? Ou do companheiro para com a companheira? Vou repetir o 136. O 136 pune expor a perigo a vida ou a saúde de pessoas sob sua autoridade, guarda ou vigilância, para fim de educação, ensino, tratamento ou custódia. Será que pode figurar como sujeito ativo companheiro em face da companheira, o marido em face da esposa? Nós temos duas correntes, viu? Nós temos duas correntes. Tem uma primeira corrente que diz: embora eu não consiga encaixar o marido em face da esposa, o companheiro em face da companheira, como alguém que tenha sob sua guarda, poder ou autoridade, se de fato comprovar-se que a vítima estava sob a autoridade, guarda ou vigilância do agente, ou seja, uma autoridade, guarda ou vigilância de fato poderia configurar o crime. Outros, no entanto, entendem que esse raciocínio é uma analogia in malam partem, não pode abranger marido com a sua mulher, companheiro com a sua companheira, eles respondem por outros crimes e não maus tratos. Essa foi a primeira dica. Segunda dica: você não pode confundir o crime de maus tratos com o crime de tortura. Tem uma modalidade do crime de tortura que muito se assemelha ao crime de maus tratos. Muito se assemelha ao crime de maus tratos. Qual é? Lá no delito de tortura, pune-se a chamada tortura castigo. Aquele que, mediante violência ou grave ameaça, submete pessoa sob sua autoridade, guarda ou poder a intenso sofrimento físico ou mental como forma de praticar castigo ou medida de caráter preventivo. É o artigo 1º. Inciso 2 da Lei 9.455 de 97. Cuidado, não dá para confundir os dois. Por quê? A diferença dos dois crimes está na intensidade do sofrimento. No crime de tortura, a vítima é submetida a um intenso sofrimento físico-mental como forma de castigo. E isso diferencia basicamente com relação ao crime de maus tratos do 136 do Código Penal. A outra dica, a terceira e última dica que eu queria dar: cuidado com prova de concurso quando envolve maus tratos a idosos. Por quê? Envolvendo maus tratos a idosos. Também cuidado com maus tratos a pessoa com deficiência. Porque no caso de idosos, no caso de pessoas com deficiência, prevalece eventualmente o Estatuto Especial. Cuidado que, por exemplo, o Estatuto do Idoso, no seu artigo 99, pune maus tratos contra idoso.
Pelo princípio da especialidade, incide o artigo 99 do Estatuto de 12 e não o artigo 136 do Código Penal. E detalhe, hein? Detalhe importante. Isso caiu em concurso recentemente. O princípio da especialidade, ele deve ser aplicado pouco importando se a pena prevista para o crime especial é até menos rigorosa que a do tipo geral. Então, não é incomum o tipo especial ter uma pena menos rigorosa do que o tipo geral. Poxa, Rogério, não é possível. Me dá um exemplo. Olha, se você comparar o homicídio, artigo 121 do Código Penal, e o infanticídio, artigo 123, a relação entre os dois é de especialidade. O homicídio é a norma geral e o infanticídio é a norma especial. Nesse conflito aparente de normas, se eu tenho uma mãe, uma parturiente, que logo após o parto, sob influência do estado puerperal, mata um nascente ou neonato, ela responde pelo 123 e não pelo 121, incide o princípio da especialidade e a pena do 123 é bem menor que a do 121. Compreenderam? Joyton, cuidado que o princípio da especialidade, cuidado que o princípio da especialidade, ele faz com que a norma especial prevaleça sobre a norma geral, pouco importando se a norma especial tem uma pena menos ou mais rigorosa. Compreenderam? Joia. As três dicas hoje. Aqui jogou duro agora, hein? Por quê? Ficou difícil? Gostaram das três dicas de hoje? Quem gostou das três dicas de hoje, queria aquele joia nosso lá, ó. O joia, o joia, o joia. Tranquilo? Então tá bom. Eu volto amanhã. Amanhã eu vou dar dicas a respeito do artigo 137 do Código Penal. Nós já estamos indo para 210, se eu não me engano, vídeos no Periscope, tá bom? Estamos chegando a 13 milhões de curtidas. Estamos chegando a 13 milhões de curtidas. Tá ok? Um abraço para todos. Você que comprou meus livros pelo site Penal Geral, Penal Especial, Código Penal e outros tantos. Agora eu vou usar esse canal de comunicação com vocês. Eu vou, vez ou outra, mandar um texto, mandar uma resolução de uma questão de concurso diretamente para vocês colocarem. Eu cito a página, ó. Acrescenta na página tal. Acrescenta na página tal. Tá bom? Muito obrigado, um abraço para todo mundo e até o próximo vídeo.